bem-vindos ao canal Planeta Curiosidades. Hoje vamos embarcar em uma jornada incrível sobre 10 animais estranhos e desconhecidos que provavelmente vocês nunca ouviram falar. Preparem-se para se surpreender. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Cabras de Damasco. Essas cabras são um dos animais com a aparência mais feia do nosso planeta. Você já tinha ouvido falar delas? Esses animais são principalmente criados para obter carne, leite e couro, mas sua aparência é o que mais chama a atenção. Você só as encontra na Síria, mais precisamente na capital Damasco, e provavelmente você nunca viu essa cabra antes. O mercado de Damasco é muito famoso entre os consumidores locais, onde são comercializados animais, como vacas, ovelhas, galinhas e as pouco conhecidas cabras de Damasco. Algo bastante curioso sobre essas cabras é que nem todas têm essa aparência bizarra. Na verdade, a cabra de Damasco é como qualquer outra raça de cabra. A única diferença é que entre elas existe um grupo que possui um gene que as deformou, dando a elas essa aparência tão feia. Por alguma razão, os sírios valorizam muito essa raça de cabras, que tem esse gene da feiura. Alguns exemplares de cabras de Damasco já foram vendidos por mais de 60 mil dólares. Isso é muito dinheiro por uma cabra. O que você acha? Isópode gigante. Essas baratas com esteroides são, na verdade, uma nova espécie rara de isópode gigante. Essas criaturas pertencem ao gênero Batinomus, grandes criaturas com corpos achatados e duros. E, para ser sincero, são bastante repugnantes, concorda? Acredita-se que a maior população desses animais resida nas profundezas Oceano-Atlântico. São tidos como uma das espécies mais antigas. Em resumo, são verdadeiras relíquias pré-históricas. Essas criaturas desempenham um papel importante na limpeza do fundo do mar, atuando como verdadeiros varredores. Elas se alimentam dos detritos que caem no leito oceânico e fazem parte de uma equipe de criaturas dedicadas a manter a limpeza nas profundezas. Em situações de fome, quando não encontram restos de outros animais para se alimentar, podem se tornar predadoras de pepinos do mar, esponjas marinhas e outros habitantes das profundezas. Essas criaturas vivem em profundidades de 957 e 1.259 metros abaixo do nível do mar e podem medir até 60 centímetros de comprimento. O comportamento dessas criaturas em seu habitat natural ainda é pouco conhecido. Já vivem em uma região que é de difícil acesso. Portanto, é bastante provável que você nunca tenha ouvido falar delas. E é por causa de criaturas como essas que eu tenho medo do oceano. Peixe Kobudai. Esse estranho peixe que vive nas águas do mar do Japão tem a incrível habilidade de mudar de gênero quando achar apropriado. Sim, você ouviu bem. Uma fêmea de Kobudai pode se transformar em um macho quando desejar. Essa habilidade peculiar tem sido documentada várias vezes por biólogos marinhos e é verdadeiramente fascinante. Ainda não está completamente claro por que eles mudam de gênero, mas acredita-se que seja um ciclo natural na vida desses peixes. A transformação leva de 10 a 21 dias, durante os quais a fêmea se esconde até que a transformação esteja completa. A corcova que ele tem na testa possui um possível papel adaptativo ou sexual pouco esclarecido, mas parece ter alguma função durante disputas entre machos por territórios e fêmeas. Devido a essa característica única que lhes permite mudar de gênero e sua aparência é extremamente bizarra, não há dúvida de que o Kobudai é um dos peixes mais incríveis que habitam as profundezas do oceano. Caranguejo Ferradura. Esse bicho, parecido com o embrião do Alien, aquele famoso filme de ficção científica, é um verdadeiro fóssil vivo, há pelo menos 400 milhões de anos, bem antes dos dinossauros existirem. Os ancestrais dos caranguejos ferradura eram abundantes na Terra, e a anatomia dos que vivem hoje em dia mudou um pouco, mas eles ainda são seres bem estranhos. Os caranguejos ferradura evoluíram junto com um grupo de artrópodes marinhos pré-históricos. Na verdade, esse animal não é um caranguejo nem mesmo um crustáceo. Ele é uma criatura mais próxima dos carrapatos, aranhas e escorpiões. Antes de continuar, não se esqueça de deixar o seu like e se inscreva no canal. Existem 4 espécies de caranguejo ferradura. O caranguejo de mangue, que vive no sul e sudeste da Ásia. O caranguejo ferradura americano, que vive ao longo da costa atlântica dos Estados Unidos e do sudeste do Golfo do México. O caranguejo ferradura do Pacífico, que vive no sul e sudeste da Ásia, e o caranguejo ferradura japonês, que vive no sudeste e leste da Ásia. O nome caranguejo ferradura se origina do formato arredondado da cabeça, pois lembra uma letra U igual uma ferradura.
Os caranguejos ferradura têm 9 olhos espalhados pelo corpo e vários outros receptores de luz perto da cauda. O caranguejo ferradura é muito usado pela indústria farmacêutica. Ele tem propriedades antibacterianas no seu sangue azul, fundamentais para a segurança das vacinas humanas, incluindo as vacinas para a Covid-19. Ele corre um sério risco de entrar em extinção, devido à perda de seu habitat e à exploração por parte da indústria farmacêutica. Tubarão-anguila. Essa é uma das criaturas mais aterrorizantes já encontradas nas profundezas dos oceanos e, ao mesmo tempo, uma das mais desconhecidas. Esse tubarão existe há mais de 80 milhões de anos, mas há pouca informação sobre ele. Para se ter uma ideia, essa criatura pré-histórica existe desde a era dos dinossauros. No entanto, estudá-lo tem sido extremamente difícil, porque ele habita áreas de difícil acesso, a mais de 600 metros de profundidade. Os poucos exemplares capturados foram pegos em redes de pesca por mera coincidência. Quando isso acontece, os barcos de pesca costumam libertá-los, já que sua carne não é muito saborosa. Uma das características mais marcantes desse tubarão são seus dentes. Ele possui uma fileira de mais de 300 dentes afiados, o que lhe permite caçar e rasgar suas presas com extrema facilidade. A sua dentição é brutal, tornando quase impossível para suas presas escaparem quando ele as morde. Na idade adulta, o tubarão-anguila mede quase 4 metros de comprimento e é capaz de dar à luz até 15 filhotes em uma única gestação. Levando tudo isso em consideração, não há dúvida de que o tubarão-anguila é uma das criaturas mais aterrorizantes e desconhecidas dos oceanos. Lula gigante. Essa espécie de lula é a maior dos oceanos. Quando alcança a idade adulta, esse animal pode atingir até 15 metros de comprimento. Ele serviu de inspiração para a lenda do Kraken. Para quem não conhece, o Kraken era uma imensa criatura marinha de tentáculos gigantes, capazes de afundar grandes embarcações. Apesar dessa história poder parecer fictícia, muitos especialistas sustentam que não é. As lulas gigantes habitam em águas com profundidade superior a 2 mil metros, e sua área de residência se estende por milhares de quilômetros, desde o norte da Antártida até o sul da Nova Zelândia, com o Oceano Ártico sendo sua principal localização. São os maiores invertebrados até agora identificados, entretanto, da mesma forma que ocorre com as criaturas que povoam as profundezas, há uma carência significativa de informações a respeito dessa espécie. Nosso conhecimento sobre seu estilo de vida e reprodução é bastante limitado. A única certeza é que, nas profundezas oceânicas, é provável que existam criaturas de dimensões muito superiores às desta lula gigante. Ainda bem que elas vivem a 2 mil metros de profundidade. Concorda comigo? Rã púrpura. Essa rã é um dos animais mais desconhecidos que existe. Ela passa a maior parte do tempo dentro de sua toca e só sai dela durante 2 semanas em todo o ano. E a única razão para essas rãs saírem de suas tocas é para acasalar. Parece que todas as rãs púrpura se organizam para sair e se conhecer, acasalam e depois voltam para suas tocas, onde permanecerão até a próxima temporada de acasalamento. E isso é tudo o que fazem em toda a sua vida, passando a maior parte do tempo escondidas e hibernando. Os cientistas não sabiam muito sobre essas rãs, até que foram descobertas quase por acaso em 2003 na Índia. Elas medem apenas 7,5 cm e têm uma aparência um pouco repugnante. Elas só são encontradas em uma pequena região de mangue chamada de Ghats Ocidentais e em nenhum outro lugar do nosso planeta. São consideradas fósseis vivos, uma vez que suas origens remontam a cerca de 100 milhões de anos e elas quase não evoluíram desde então. Agora você conhece a rã púrpura. Parabéns! Isso vai para a lista de coisas que você sabe e quase ninguém conhece. Verme Bobbit. O verme Bobbit é, sem dúvida, uma das espécies mais raras dos oceanos. Este verme pode alcançar assustadores 3 metros de comprimento e, com seus dentes, é capaz de estraçalhar a sua presa. Além disso, eles injetam uma toxina capaz de imobilizar ou até mesmo matar sua presa em questão de segundos. Como se isso não fosse suficiente, esses vermes vivem enterrados, prontos para atacar e se alimentar de qualquer coisa que passe na frente de seu esconderijo. Eles apenas aguardam qualquer estímulo em suas antenas e se lançam como um raio em direção às presas. Em seguida, arrastam-nas para o interior de sua toca, onde começam a devorá-las lentamente. A parte macabra de tudo isso é que, às vezes, as presas permanecem vivas enquanto os vermes se alimentam delas. Esses animais já foram avistados em diversos lugares de águas quentes, desde as costas do Mediterrâneo até o Mar do Caribe.
sabe-se que as maiores ameaças para esses vermes são as serpentes marinhas, peixe de cabeça transparente. Esse peixe é conhecido como peixe de cabeça transparente ou pelo seu nome científico, Macropina microstoma. O aspecto mais notável nele é sua aparência peculiar. Se você observar com atenção, notará dois orifícios logo acima de sua boca. Embora pareça ser seus olhos, na verdade, são órgãos olfativos. Seus olhos estão localizados mais acima, são aquelas esferas verdes dentro do crânio. Devido à localização desses olhos dentro do crânio do peixe, sua cabeça transparente é absolutamente essencial. Caso contrário, ele não conseguiria enxergar nada. Essa disposição proporciona uma excelente visão periférica e maior sensibilidade à luz em comparação com outras espécies. Esse animal habita entre 600 e 800 metros de profundidade e sua dieta consiste principalmente em medusas e nos restos deixados por outros peixes. Sua existência é conhecida desde 1939, mas somente em 2004 eles foram finalmente fotografados. A peculiaridade não se limita apenas à sua aparência estranha, mas também à sua anatomia singular. É um dos poucos peixes conhecidos com uma cabeça transparente, lagarta pelúcia. Algumas pessoas, ao se deparar com esse tufo de pelos por aí, irão querer tocá-lo, mas isso é a pior coisa que alguém poderia fazer. Isso é uma lagarta pelúcia, uma larva coberta por longos e densos pelos, que se assemelham a cabelos loiros. Algumas pessoas inocentes já foram atraídas por sua aparência felpuda e acabaram segurando ela com as mãos, sem saber que é altamente venenosa. Ela pode parecer macia e inocente, mas sob essa camada de pelos escondem-se espinhos que podem causar uma dor insuportável. Tenha muito cuidado, pois as reações à sua picada são semelhantes às experimentadas após picadas de vespas, com a diferença de que seus efeitos duram muito mais tempo, até 12 horas, causando irritação e, nos casos mais graves, vômitos e tonturas. Alguns descrevem a dor como semelhante à de uma fratura óssea. Essa lagarta tem sido encontrada em quase todo o continente americano. E a recomendação que podemos dar é que, se você encontrar algo que pareça uma peruca loira em uma árvore, não a toque. E isso é tudo por hoje. Esses foram os 10 animais que você provavelmente não conhecia. E se você assistiu até aqui, é porque gostou do vídeo. Então deixa o seu like e se inscreva no canal. Isso nos ajuda muito. E se você gostaria de ver mais vídeos sobre animais, deixa nos comentários. E aproveita para ver esse vídeo que está aparecendo aí na sua tela. Um abraço e até a próxima, curiosos!